E aí galera, aqui quem fala é o William do canal Rei das Máquinas, falando diretamente de Governador Celso Ramos, Santa Catarina, né? Hoje vamos para mais um vídeo, uma conversa. Muita gente me pergunta qual máquina comprar, William, entre Mad Show, JRL, Pop Barbers. E nesse vídeo eu vou falar a minha opinião para vocês, né? Lembrando que isso varia, claro, de barbeiro para barbeiro. Essa é a minha real opinião, eu vou falar nesse vídeo para vocês. Pessoal, lembrando que esse vídeo é um oferecimento do nosso parceiro Beto da Zohan. Link de compra da máquina vai ficar na descrição, tá? Vocês vão lá, trocam uma ideia com ele, façam a cotação de máquina para vocês. Lembrando que inscrito no canal tem 5% de desconto. Para fortalecer, não esquece de deixar o joinha, se inscrever no nosso canal, ativar o sininho da notificação, que é muito importante, né, pessoal? Para estar recebendo todos os vídeos. E também aquele comentário de novas máquinas para a gente trazer aqui para o nosso canal, que é muito importante também. Galera, na descrição do vídeo vai ficar o nosso Telegram e o WhatsApp também, tá? Tá eu, o Bruno Portelão e o Betão lá também. Vocês podem fazer cotação de máquinas com o Beto e tirar as dúvidas de vocês com a gente também. Tá aí o Bruno lá pra ajudar vocês no que for possível, né? Pessoal, lembrando que segue a gente lá no Instagram também, tá? Lá vocês podem tirar as dúvidas de vocês comigo também e também pedir link, né, de compra de máquina, o que eu acho melhor de máquinas, eu vou passar isso aí pra vocês também. Agora sim, vamos pro conteúdo que eu vou falar pra vocês. Vou falar um pouquinho sobre Pop Barbers, né, P700. Que é uma máquina de corte, que também é a mesma Mad Show M5, né galera? Muda só a cor e uma característica ali na lâmina também. Vou falar a minha opinião sobre essa máquina, o que, que eu acho, né, sobre ela. Vou comparar também com a nossa JRL, tá? Que é uma máquina bem incrível. Vou falar a minha opinião, vou falar também o custo-benefício, qual que é o melhor. E também vou falar sobre as nossas duas, são as mesmas máquinas, né? Só mudam realmente a marca. Bill Pro e também Mad Show M10 Plus, máquina bem interessante também, um custo-benefício bem legal e eu vou comparar entre essas máquinas que eu citei para vocês. Então agora sim galera, vamos lá para a bancada dar uma conferidinha nas máquinas, vamos conversar um pouquinho, eu vou falar a minha real opinião sobre esses modelos. Então galera, vamos começar o nosso vídeo, estão as máquinas aqui enfileiradas, eu vou falar a minha opinião real para vocês, qual realmente eu acho melhor, tá? Tem muita gente que me pergunta isso e nesse vídeo eu quero esclarecer isso para vocês. Da melhor maneira possível, é claro, né? Então vamos começar. Qual máquina eu acho melhor, tá? Eu compraria, se eu tivesse grana. Ah, tem grana sobrando, é um pouquinho mais cara. Compraria a JRL. Por quê? Todas as máquinas possuem a mesma lâmina, tá? Com exceção da nossa Pop. Eu tô tratando ela como se fosse a Mad 5. A Mad Show M5, tá, galera? Com lâmina tape também. Que é a mesma máquina, a gente sabe, só muda a lâmina. Aqui é uma lâmina fade. E o restante delas são lâmina tape, né? Que tem um comportamento um pouco parecido sim, porque essa tape ela é fantástica, na minha opinião é até melhor do que a fade, tá? Claro que isso varia de barbeiro para barbeiro. Porque eu acho a JRL melhor. Galera, balanço, ela é um pouco mais completa. Em quesito de alavanca e abertura são iguais. Lâmina, se fossem todas as lâminas taper, mesmo tipo de trabalhar, tá? Iria cortar igual, mas eu gosto que ela é mais curta, essa máquina ela é mais curta, não dá pra ver, né? Mais curta do que a nossa Mad Show e o peso dela se concentra um pouquinho mais aqui no meio, ó. Então isso ajuda bastante no fade, na hora de trabalhar, fazer o movimento C, principalmente na hora que tá finalizando o fade, pente 1, pente 1,5 ali, ajuda muito para fazer o encaixe, tá? E alguns tipos de cabelo, eu utilizo até só o zero para fazer o degradê, tá? Aquele cliente tem aquele cabelo bem espetadinho, bem para fora, fazendo o movimento C, fazendo aquele movimento reto com a máquina, dá para finalizar o fade todo na lâmina zero, tá? Sem botar pente. Claro que o fade é um pouco mais alto, né? Mas dá para fazer sim. Então é uma característica excelente. Esse modelo que eu vou deixar para vocês o link de compra, já vem com base de carregamento também, tá galera? Que é o mesmo link ali, isso acaba rápido, tem que ser rápido, né? Para quem quer comprar tem que ir lá rápido, porque realmente não tem muito em estoque, então já vem com base de carregamento bem completa, máquina muito bonita, tá? Então na minha opinião, entre todas, a melhor, por esse quesito que eu falei para vocês, balanço, a hora de fazer o fade disfarce, eu notei que a JRL se comporta um pouco melhor. Custo-benefício, qual que eu acho melhor, que é um conjunto mais atrativo para quem está começando e não quer investir muito, tá? Mad Show M10 ou Bill Pro, tá? Que são as mesmas máquinas, possuem as mesmas lâminas, que tem um custo-benefício melhor.
Elas, para vocês terem noção, o comportamento dela é bem parecido com a Mach Clip da UAU, tá? Top de carga, muita potência, perde bateria, perde potência também. As duas são assim. Agora, MediShow, Pop Barbers e JRL, vocês têm duas potências, né? Potência 1, potência 1 e potência 2. Potência 1 e potência 2, tá? Ambas as máquinas com duas potências. E aqui, top de carga até acabar a bateria. Tanto que ela, a minha tá pedindo bateria, olha só como ela tá muito forte ainda, tá? Praticamente em 6.700, 6.800 na lâmina, tá, galera? Muito forte, motor de 7.200. Então, essas são as características da máquina, né? Aqui a gente tem uma potência forte em top de carga. E também, como descarrega a bateria, né? Elas vão perdendo potência. Aqui, potência constante, tá? Quem gosta de uma pegada de lâmina de cerâmica e Babyliss, claro que vocês têm que ir de Pop Barbers ou MediShow, né, galera? Então, aqui é uma máquina com a pegada redonda, um pouco mais... Ela é um pouquinho mais pesada do que as demais, tá? Acho que aproximadamente 50 gramas, 40 gramas, mais ou menos. Ela tem um balanço um pouco diferente por causa do comprimento da máquina. Então, na hora de fazer o fade, ela é um pouquinho mais dura, tá? É o que eu noto, tá, galera? Aqui eu tenho um movimento um pouco mais rápido, mais natural. Na minha opinião, ajuda, tá? Aqui é uma máquina mista, né? Ela é plástica, a maioria das peças é em plástico. E aqui, na pegada dela, é uma pegada em metal, tá? Pop Barbers e MediShow é uma pegada em metal. E aqui um anti-estresse, como segundo fabricante, né? Só um detalhe que realmente dá pra ficar girando aqui. Foi o que ele falou, realmente foi isso, tá? Máquina muito bonita também. Infelizmente, essa versão é Black Gold, que eu tô mostrando pra vocês, só no kit completo daquela caixa ali que eu mostrei pra vocês. Fica um pouquinho mais cara. Para quem tiver interessado nas máquinas, dá um toquezinho ali, que essa minha Pop aqui também vou deixar para venda para vocês, né? A versão de corte, tá, galera? A versão de acabamento já foi vendida. Ambas as máquinas, tá? Todas elas têm alavanca de 5 posições, tá? Posição 1, 2, 1, 2, 3, 4 e 5, tá? Todas elas possuem o mesmo sistema de catraca, com funcionamento igual, tá, galera? E realmente igual. Aqui é uma versão mais barata, mas realmente é o mesmo sistema de catraca, tá? Vocês podem notar que até o parafuso aqui, ele é o mesmo, tá? Parafuso, modelo de alavanca, todos iguais, tá? Então, realmente é o mesmo sistema. Na hora de fazer o fade com as lâminas taper, que são essas três aqui, vai ser um disfarce bem parecido, tá? Lembrando que a JRL, na minha opinião, é um pouco mais fácil de fazer o fade na hora de finalizar ele, tá? Essa é a dica que eu deixo pra vocês. A sacada legal que um inscrito no canal deixou pra gente, tá? Que eu vou passar pra vocês também. Agora, com essa base de carregamento da Skeleton, tá? É só inverter a polaridade aqui atrás desse cabo aqui, tá, galera? Inverte a polaridade, o lado que vocês carregariam a Skeleton, vocês tiram, inverte esse lado que vai carregar também as MediShow, tá? MediShow, Pop Barbers e BioPro também, que é a mesma máquina. Largou na base, a máquina já vai vir a carregar, tá? Isso é bem legal. Bem interessante e ajuda muito no nosso dia a dia, tá? Todas as máquinas vão carregar dessas que eu citei pra vocês, né? Vão carregar nessa base aqui. E não fica muito molenga não, tá? Não vai ficar caindo com facilidade não. A máquina que é o mesmo desenho da nossa Babyliss, né? Então ela encaixa até melhor. Largou ali e vai começar a carregar, tá? Pode ficar tranquilo. Vai estar carregando ali. O ideal é sempre usar a potência da própria máquina para fazer o carregamento junto à base, tá, galera? Vai ficar um carregamento ainda melhor, tá? Com a base de carregamento, todas vão ser muito funcional. Vocês sempre vão pegar a máquina de vocês em top de carga. E é claro que a JRL tem um charme todo, todo especial, né? A própria base tem uns frisos aqui, galera, que acompanham o desenho da máquina, né? Da parte do chassi, não. Da parte da carcaça aqui da máquina, né? Parte de fora aqui, ó. Esses frisos da base acompanham ele também. Fica bem mais bonito na bancada, é óbvio, né? Então, na minha opinião, se a diferença for pouca, eu iria ainda de JRL. Ponto muito importante que vocês tenham que realmente pensar na hora de comprar essas máquinas. Lâminas todas têm reposição, tá? Reposição pelas originais. Se vocês comprar a máquina com a lâmina taper, quiser botar a fade, dá para trocar também. E comprou ela com a fade, quiser botar a taper também, dá para trocar. Tem essa opção disponível ali no AliExpress, vai ficar no link de compra para vocês também na descrição. William, quero utilizar essa lâmina que é muito top na minha UAU. Dá para utilizar? Sim, galera, dá para utilizar, que é o mesmo furação, é o mesmo pente, vai encaixar perfeitamente, tá? E o que é legal também, ela vem com esse furo da lâmina um pouco maior, então vai ficar bem fácil de vocês virem fazer a regulagem, né? Vai ter dificuldade de fazer aquela regulagem zero gap, se quiser deixar a lâmina passando para dar aquela
beliscadinha no cliente de vocês também vai dar, tá? Porque dá para fazer esse tipo de regulagem também. Bateria, galera. Bateria da nossa Pop Barbers de Medishow M5 é um pouco melhor do que essa, né? Aqui é um pouquinho menor. Aqui vocês vão ter aproximadamente 3 horas de uso. E aqui, provavelmente na potência 1, vocês vão ter 4 horas de uso contínuo, tá? Então essas duas máquinas, devidamente essas duas potências, né, vocês vão ter uma autonomia um pouquinho melhor. Tá, William, mas essa potência 1 realmente é útil? Tu sempre usa na potência 2? Eu sempre uso na 2, galera, mas para quem não tem base de carregamento, é útil sim. Máquina pedindo bateria, tá? Quando estiver pedindo bateria, que vocês reduzirem a potência para finalizar o fade vai ser muito útil, porque vai dobrar a hora de uso da máquina de vocês, tá? Então é interessante sim essa potência para quem não tem a base de carregamento para esses modelos aqui. Pessoal, eu quero mostrar de perto para vocês também a característica principal dessa lâmina, tá? Que é muito interessante. Ela tem aqueles frisozinhos ali, deixa eu ver se a câmera vai pegar para vocês. Aqui na parte interna, que ajuda no resfriamento e no acúmulo de óleo também, tá? Isso ajuda bastante em não aquecer a lâmina de vocês. Normalmente essa lâmina fica no máximo morna, tá? Até às vezes eu relaxo um pouquinho, esqueço de botar o óleo, trabalho o dia inteiro com a máquina e não aquece a lâmina. Muito interessante essa tecnologia desse modelo de lâmina aqui e todas essas máquinas que eu citei aqui para vocês. Pessoal, quesito de potência, como eu passei para vocês, Medishow e JRL praticamente a mesma potência, tá? Duas potências na chave ali que vocês podem utilizar. Aqui um pouquinho abaixo, tá? 6.500, 6.600 mais ou menos em top de carga. Mas todas elas vão cortar muito, tá? Realmente todas elas vocês podem ficar tranquilo e vai cortar todos os tipos de cabelo, galera. Essa é a minha opinião. Então, custo-benefício, ficaria com as duas, tá? Não quero gastar muito, quero ter uma máquina top, tá? Na minha opinião, bem superior a Master Clip Cordless, tá, galera? Em quesito corte, em quesito disfarce, muito superior, tá? Esse projeto, esses dois projetos aqui. Aqui nem se compara, nem, o pessoal pergunta muito, filho, eu aos 100 anos e sênior, o que que tu acha? JRL é melhor? Na minha opinião, sim, tá, galera? Esse conjunto aqui é muito superior. Mas o que eu queria deixar frisado pra vocês, galera? Peças de reposições, tá? Tomem cuidado, lubrifique bastante a máquina de vocês. Sempre desmontem e lubrifiquem aquela plaqueta interna com graxa de silicone, com vaselina, pelo menos uma vez por semana, tá? Porque ainda não tem no mercado. Não achei, eu não achei. Quando eu achar, vou ter disponível aqui na minha loja pra vocês, tá? Tô falando com o fabricante para ter essas plaquetas e essas peças de reposições futuramente disponíveis na nossa loja aqui no Shopee. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Realmente espero que vocês tenham pegado a dica, tá? Fiz esse vídeo com bastante carinho. Claro que eu trabalhei bastante com a máquina para estar citando esses pontos para vocês. Na minha opinião, melhor máquina JRL, tá? Quem gosta de pegada de Babyliss pode ir na Medishow e na Pop Barbers sem medo, que também é fantástica, tá? Máquina incrível, quesito corte, potência são iguais, é mais naquele balanço mesmo. Custo-benefício, Medishow e Bilpro, na minha opinião, são melhores, por ser mais acessível, né, galera? Pessoal, o vídeo foi esse, realmente espero que vocês tenham gostado. Não esquece de inscrever no nosso canal, que é muito importante. Ative o sininho da notificação. Deixa aquele comentário também, novas máquinas para trazer aqui para o nosso canal. E segue a gente no Instagram, galera. Lá vocês podem tirar todas as dúvidas de vocês, fazer as perguntas para mim, que eu vou mandar todos os links que vocês precisarem para comprar a melhor máquina que vocês queiram, né? Para o tipo de uso que vocês acharem melhor também. O vídeo foi esse, galera. Valeu, um abraço e até o próximo vídeo.